Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, ela que intercede por nós junto a seu Filho Jesus. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a Palavra de Deus. Hoje eu quero convidar você a pegar sua Bíblia, lá no livro dos Juízes, no capítulo 2, nos versículos de 11 a 14. Vamos ouvir aquilo que Deus tem para nós? Os israelitas fizeram então o mal aos olhos do Senhor e serviram a Baal. Abandonaram o Senhor, Deus de seus pais, que os tinha tirado do Egito, e seguiram outros deuses, os dos povos que habitavam em torno deles. Prostraram-se diante deles, excitando assim a cólera do Senhor. Abandonaram o Senhor para servir a Baal e a Astarote. A cólera do Senhor inflamou-se contra Israel, e ele entregou-os nas mãos de piratas que os despojaram e vendeu-os aos inimigos dos arredores, de sorte que não puderam mais resistir-lhes. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o livro dos Juízes retrata uma época do povo de Israel em que eles já tinham adentrado a terra prometida. Ou seja, é uma época posterior a Moisés, posterior a Josué. Uma época em que eles já estavam estabelecidos na terra que o Senhor prometeu dar a eles. E neste momento da história, eles começaram a abandonar aquilo que Deus tinha pedido a eles. Eles começaram a abandonar a sua vocação de povo escolhido, de povo pertencente a Deus. E veja, nós que estamos celebrando este ano vocacional, nós sabemos que aquilo que o Senhor sonha para nós é aquilo que há de melhor para cada um de nós. Deus não nos chama a algo que não vá nos trazer felicidade. Ao contrário, Deus nos chama à felicidade. Deus nos chama a algo melhor do que todas as coisas que nós possamos sonhar. E quando nós nos esquecemos deste chamado, chamado que tem origem aqui no próprio chamado do povo de Deus, do povo de Israel, a ser este povo santo, este povo sacerdotal, este povo pertencente a Deus, quando nós nos esquecemos que nós fazemos parte deste chamado, então nossa vida começa a caminhar para longe do Senhor. É sempre importante a gente voltar o nosso coração para o chamado de Deus em nossa vida. É sempre importante a gente se lembrar que cada um de nós, eu, você, sua casa, sua família, nós pertencemos a Deus. Deus nos chama para sermos um povo santo. Deus nos chama para sermos um povo sacerdotal, uma nação régia, pertencente a Ele, que está debaixo da proteção dEle. Mas para que isto se concretize, meu irmão, minha irmã, é necessária a nossa entrega de vida. É necessária a nossa atitude. Diferente desta leitura do livro dos Juízes, do povo que abandonou a Deus, é necessária a nossa atitude de estar com Deus, de ouvir a palavra do Senhor, de buscar viver com toda a intensidade do meu coração, do meu ser, os preceitos que Deus tem para mim, de crer que Deus tem o melhor para mim, para a minha vida, para a minha história, para a vida da minha família. Quando a gente se esquece que Deus é o Senhor de nossas vidas,
nós caminhamos como quem caminha perdido no deserto. Fica à mercê das situações de perigo, fica à mercê dos piratas, dos salteadores, dos bandidos, da maldade. Mas quando eu coloco no meu coração que a minha vida é para o Senhor, quando eu coloco no meu coração que eu e minha casa serviremos ao Senhor, então minha vida é transformada. Este exemplo de como não proceder, constante no livro dos Juízes que nós acabamos de ouvir, serve para que nós tenhamos uma atitude diferente. Serve para que nós não nos esqueçamos de tudo aquilo que o Senhor já fez por nós. Serve para que nós, meu irmão, minha irmã, na nossa vida, busquemos Deus a todo momento. Por quê? Porque Ele é o Senhor da nossa história. Porque Ele é o Senhor da nossa casa. Porque Ele é o Senhor da nossa vida. E tudo aquilo que Ele quer para nós é que nós possamos viver bem neste mundo e alcançar a vida eterna. Ser felizes aqui nesta terra, porque sabemos que pertencemos a Deus, ainda que passemos por tormentas e sofrimentos, e alcançarmos a vida eterna quando nós passarmos desta vida para a outra vida. Por isso, meu irmão, minha irmã, não se esqueça disto. Você pertence a Deus. Você faz parte deste povo sacerdotal. Você tem um chamado, uma vocação, uma missão que Deus te incumbe aqui na terra, que Deus coloca para você. E é nesta missão, na realização desta missão, que a sua felicidade será encontrada. É vivendo para Deus que você será feliz. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.